Então, a inovação é um tema absolutamente relevante para a Braskem. Para os nossos estagiários, a gente procura dar boas oportunidades para que eles conheçam também o tema dentro da área. Para estágio na área de pesquisa, e realmente a gente tem bastante oportunidades nessa área, especialmente na área de inovação e tecnologia, a gente, além do perfil de jovens para oportunidades de estágio na Braskem, a gente também procura algumas características particulares. Ter um pensamento criativo, ter ideias inovadoras, gostar de ousar em novos campos de conhecimento, enfim. O Centro de Pesquisa em Químicos Renováveis da Braskem, localizado em Campinas, ele se baseia na Química Verde para buscar soluções que atendam às necessidades da sociedade e do meio ambiente. Meu nome é Elisa, eu tenho 26 anos e eu sou estagiária da área de Tecnologias Renováveis da Braskem. Eu atuo na área de engenharia genética aqui no laboratório. Nós desenvolvemos linhagens geneticamente modificadas para produzir algum produto de interesse. A ideia é que a Elisa consiga ter independência para conduzir os experimentos que ela precisa fazer, mas obviamente ela vai encontrar em mim uma pessoa que possa orientar e planejar juntos os experimentos. Então, semanalmente, a gente senta, discute os artigos científicos e planeja experimentos dentro das prioridades da empresa. Eu acho que minha faculdade, ela se conecta muito com o que eu realizo aqui no estágio. Tudo que eu aprendi de teoria, eu vejo sendo aplicado na prática, inclusive disciplinas que eu achava que não eram tão fundamentais, mas que quando eu cheguei aqui eu vi que elas são peça-chave para o desenvolvimento da empresa. Como dicas para estagiar na área de inovação e tecnologia, eu diria que seja ousado, né? Tenha uma boa capacidade de comunicação, não tenha medo de trazer suas ideias, possa efetivamente batalhar para ter uma ideia, fazer uma ideia virar um projeto. Tenha essa coragem. Acho que coragem, ousadia, capacidade de estruturar para apresentar essa ideia para a organização, acho que são dicas extremamente importantes aí para ter sucesso.